E infelizmente, né? Nossa região do Brasil todo foi a mais afetada hoje por águas. Muita chuva, mas fazia muito tempo que a gente não via tanta água. Agora mesmo, você pode ver aqui, a água continua muito forte. Porque ela sobe em questões de minutos, mas ela baixa em horas, horas. E aqui a nossa igreja é privilegiada, né? Porque não entra água nas instalações, porque quando a gente construiu, a gente já prevendo isso, subiu o piso. Passamos o dia todo na rua. Graças a Deus, uma equipe de brigadistas treinada pela nossa igreja, né? Pode mostrar Marcelo aí, né? Marcelo, desde de manhã que está aqui, junto com mais uma equipe braba, gente impressionante, que vai nas casas e pega o povo, porque uma série de uma gama de gente não consegue sair de dentro de casa, literalmente. Ah, tem uma senhora aqui de 95 anos de idade, meu Deus. 95 anos de idade. A casa dela sem condição de ninguém tirá-la. Então a igreja vira abrigo, né? A gente trava toda a nossa agenda comum. E hoje mesmo, acredito que umas 70, 80 pessoas, conforme você vai ver aí dentro da tenda, este povo não é o povo todo, né? Deve dormir aqui, mas duas igrejas estão dando apoio. A Igreja Batista Resgatai, pastoreada pelo pastor Sóstenes. Nós já temos um grupo lá dando apoio. Aqui você pode ver um dos quatro botes. Louvo muito a Deus porque a gente teve essa condição. Detone, que está filmando agora, é brigadista. Detone, você entrou hoje em água... Cobriu. Detone tem 1,94 m e hoje teve canto que cobriu. Ele realmente teve que entrar nadando. Imagina. Mais de 2 metros de água. Uma situação muito complicada. Agora mesmo, você está vendo ali no fundo os brigadistas já se organizando para saírem nas ruas, né? Chegou agora aqui uma pessoa dizendo, olha, tem um sujeito aqui da comunidade que ele é tetraplégico e ele não consegue sair de casa. E aí essa turma violenta. Tá? Certo. Espera aí só um pouquinho que a gente vai melhorar a internet. Veja aí se melhorou, vocês vão me dizendo se melhorou, tá certo? Mas, como eu vinha dizendo, é uma equipe, né, é uma equipe muito especial, que vai buscar o povo em condições terríveis. Hoje Deus deu um livramento muito... Gente, um minutinho da atenção de vocês. A gente tá fazendo a nossa live ao vivo e estava falando aqui da luta de vocês durante o dia, né? E o livramento que Deus deu, especialmente a Claudinha e a Marcelo, a todos, mas especialmente a Claudinha e Marcelo, hoje esse livramento está nos principais jornais aqui da cidade. Eu ainda não verifiquei se há em jornais de fora da nossa região, mas eles estavam tirando pessoas de dentro de casa, aqui na confluência entre Coqueiral e Cavaleiro, e um prédio comercial simplesmente desabou, né? Desabou. Marquise toda a frente, né? Toda a parede da frente. Graças a Deus, não tinha gente embaixo. Inclusive, eles iam se deslocar para debaixo desse prédio. Talvez por mais 2 minutos esse prédio tivesse caído sobre vocês. E feriu uma pessoa ainda na cabeça, né? Mas, graças a Deus, eles estavam lá e fizeram os primeiros socorros e depois chamaram os bombeiros. Parece que Deus colocou vocês hoje em lugares que Deus sabia que alguém ia precisar, porque teve a questão do choque, né? Claudinho, antes de passar aqui para o Claudinho, também teve uma equipe de bombeiros civis que rapidamente se prontificaram. Agora mesmo tem um trio, né? Que estão indo deixar uma pessoa em operação, né? O tempo todo
Esse trio está indo deixar uma pessoa em casa porque não dá para passar a pé. A correnteza aqui teve lugar que não teve acesso. Nós instalamos uma corda, né, coisa assim, mas teve lugar que mesmo com a corda não teve acesso. Um morador chegou agora para mim e disse: pastor, mesmo com a corda a gente não consegue mais passar. Ô Claudinho, como é que foi, hein, Marcelo? Diz aqui para o pessoal, como é que foi a experiência, vocês conduzindo aquele povo, né? Domingo a gente vai mostrar o vídeo, mas o vídeo está nos principais jornais. Como é que foi o barulho? Como é que foi quando vocês viram que tem uma pessoa ferida? Bom, o barulho foi estremecedor, porque a gente deslocando de um ponto para o outro, quando a gente se aproximou da margem, quando a gente encosta essa marquise com a parte da parede, desmorona por cima de um cidadão. Só que quando caiu, a gente não viu ninguém. Um cidadão que disse, ó, tem uma pessoa embaixo. Aí quando eu vi a perna dela se levantando, a gente se deslocou para lá, correu. E quando chegou lá, a marquise caiu na cabeça dele. Saiu muito sangue. Coloquei até a luva em cima para ver se estancava. Aí ele estava aparentemente alcoolizado. Quis voltar para pegar o óculos, nós não deixamos. Levamos ele para distante. Pedi para que alguém ligasse para o bombeiro, o SAMU, alguém. Aí um rapaz pegou o celular dele, ligou e eu falei com a moça do bombeiro. Me identifiquei, falei a idade aproximadamente do rapaz, disse que ele estava com a correção que precisava de uma sutura. Aí ela disse que a gente também ligasse para o SAMU, porque a viatura que estivesse mais próximo iria lá socorrer ele. Como a gente tinha que retornar para cá e ele tinha alguns conhecidos lá, o pessoal se prontificou de ficar olhando ele até o resgate chegar. Entendeu? Mas para a gente é algo novo, porque a gente nunca vivenciou isso na prática. Mas é bom a gente justamente se capacitar, fazer um curso para colocar em ação quando realmente a população precisar. Peraí, deixa aqui o outro Marcelo. Opa, boa noite. Como dizendo, a gente já tem um curso de brigadista. A gente fez o curso pela IBC, que é a Igreja de Coqueiral. E foi muito bom para a gente ter vivenciado essa enchente, né? Que foi uma coisa ruim para a população, mas para a gente foi gratificante em poder salvar pessoas que estavam necessitadas de ajuda. E a igreja, graças a Deus, está dando suporte, está dando alimentos. A turma está jantando aqui. E está tendo isso tudo de apoio. E está sendo muito gratificante, tanto para mim, como sendo brigadista, como para a população, que a igreja está dando o apoio necessário. Claudinho está dizendo que toda a teoria colocou em prática. Marcelo, você chegou aqui tremendo. Você foi soldado do Exército até o ano passado, né? E eu fui militar 14, 15 anos, né? E uma coisa é... Tem um ditado que diz que na prática a teoria é outra. Uma coisa é o que, gente? Vocês fizeram todo um treinamento de salvamento numa piscina. E hoje vocês chegaram dentro de um rio que a correnteza... Você tem 1,94m de tona, Claudinho tem perto de 1,90m aí. Né? E imagina na prática, né? Marcelo, você chegou tremendo aqui. Como é que foi para você quando você viu que tinha uma pessoa nos escombros, ferida, sangrando? Como é que foi essa experiência? Na hora que o Claudinho tava descendo com o povo, né? Eu tava de coxa. Aí foi na hora que caiu com o barulho, eu viro bem lento. Mas quando eu vi aquele cidadão lá no chão, eu me desesperei no momento, porque eu não consigo ver ninguém machucado e chegar lá ajudar, né? Fui lá, ajudei. Aqui tava cortado nele. Agi com calma, mas eu cheguei tremendo realmente, porque na hora que eu tava ajudando ele, eu comecei a chorar, porque... Se expor ali um cidadão, tipo, tinha ajuda da Guarda Municipal também, poderia passar o rádio e ajudar a gente, né? Mas, felizmente, não teve esse ponto, a gente teve que ligar para o Corpo de Bombeiro. E a gente está na luta até agora e agradecer por Deus ter livrado o Claudinho, né? Porque a gente ia por debaixo dele, desse local, e Deus foi na hora que caiu e, felizmente, a gente está aqui e, graças a Deus, o rapaz está bem. E é isso. E nessa hora a gente vê a importância de usar todos os equipamentos, né? Porque vocês salvaram pessoas também que levaram choques hoje e se vocês não tivessem com os equipamentos... Porque assim, uma coisa é ajudar. A nossa igreja sempre ajudou.
Mas dessa vez a gente tem conseguido ajudar de maneira qualificada. Eu mesmo já escapei de morrer aí. Uma vez eu vi numa foto que eu estava com a mão num poste e faltava mais ou menos um palmo para eu pegar nos fios. É um poste baixinho aqui dentro da comunidade do Torreão. Meu caro. Oi? Certo. Vá, vocês têm que sair. Eles vão sair agora para fazer outros resgates. Vão buscar o quê? Vão buscar três crianças de uma família que já está aqui. Essas crianças vão dormir aqui. Hoje muita gente vai dormir aqui, né? É muito difícil isso. A gente sofre muito com toda essa experiência sempre. E eu estava dizendo ontem que para um amigo aqui que é muito difícil para mim, que sou um sertanejo, orar para que a chuva pare. A gente não ora para que a chuva pare. A gente que é sertanejo não ora para que a chuva pare. Né? Vamos ver aqui os brigadistas saindo, né, Detone? Vamos ver aqui, porque aí o pessoal que está em casa... Essa live tem essa finalidade mesmo. Mostrar um pouco a você de como é a vida real. Hoje um jornal local disse que a equipe da Defesa Civil estava perto do local quando o prédio caiu, quando a frente do prédio saiu. Defesa Civil, coisa nenhuma. A Defesa Civil não vem aqui, não. Não vem ninguém aqui. Essas pessoas é que ficam na água, muitas vezes correndo risco de vida, quase sempre. Você vê, agora são exatamente 8 da noite, 5 para as 8 da noite, e eles vão em busca agora de gente. E a gente não sabe até que horas isso dura, né? A gente não sabe. Quem diz que hora isso vai terminar não é a gente. Quem diz é a demanda, é a dificuldade do povo. Eu peço que você que está em casa... Fique em oração, por favor. A Defesa Civil emitiu um alerta de que possivelmente amanhã a gente tenha de 15 a 20% mais chuva do que o que a gente teve hoje aqui na região metropolitana do Recife. Então, eu não sei se isso acontecer, eu estou orando a Deus para que isso não aconteça, mas se isso acontecer, como é que esse povo vai suportar? Olha, eles estão indo na sua casa buscar os meninos, né? Tá bom, vão com Deus. Vai lá, traz as crianças. O bom aqui é que as crianças... Deus blinda as crianças, né? Impressionante. Elas, aqui a gente tem que caminhar com cuidado. As crianças brincam, né? Elas ficam aqui, brincam. E Deus vai blindando. Eu quero louvar muito a Deus também por uma equipe monstruosa que faz tudo, monstruosa no bom sentido da palavra, que faz tudo isso com tanto amor. Meu Deus. Que horas tu saiu de casa hoje, Detone? Saí de casa de 7h30 da manhã, fez o programa Hora de Esperançar, e quando chegou em casa para tomar café, que a gente sempre toma café depois, já estava com casas alagadas e a gente já tinha que vir para cá para dar assistência as primeiras pessoas. Como é que acontece aqui? Aqui agora nós estamos nos preparando para dormir, né? E aí as pessoas ficam aqui mais um pouco, elas acabaram de jantar e algumas já estão dormindo, né? E a gente vai se virando aqui do jeito que vai dando, mas com dignidade, com a boa comida, graças a Deus, o almoço é gostoso, o jantar é gostoso, não é só uma comida nutritiva, mas é uma comida digna, e agora uma boa dormida, se Deus quiser. Vamos conversar com Marlene? Dona Marlene? Marlene Bebeto? Doutora Marlene, a senhora está com 70 anos, né? Quantas vezes a senhora viu uma chuva desse nível aqui? Ah, vem pior do que essa. Mas muitas ou essa foi forte também? Essa foi forte também, que depois que fizeram a ponte da Aracaju, ainda não tinha passado água em cima dela. E agora passou. Quando foi que fizeram a ponte da Aracaju? Que eu sei que a senhora foi uma batalhadora por essa ponte. Qual foi o ano que fizeram essa ponte? Estou lembrada do ano, porque só olhando no retrato. Certo? Mas está com uns 12, 13, não sei. Não me lembro assim quanto foi. Qual foi o ano. Mas essa foi a pior que teve. Depois da ponte para cá. Porque estreitaram o rio, certo? Estão fazendo casa dentro do rio,
certo? O curso do rio mudou. O curso do rio de lá, da parte da gente lá, mudou. Ele... O rio não passava ali? Não, ele era no meio, certo? Ele agora está passando do lado do lava-jato do rapaz, que ele nunca passou ali. Aterro. Ô Marlene, e é uma luta para os políticos olharem para isso, né? É. Sai ano, entra ano, toda vez que tem eleição, vamos na porta, abraça, passa a mão, aperto de mão, dá cheiro em Bebeto, mas ninguém chega para dizer assim, eu vou salvar Bebeto da lama, vou tirar Bebeto da água. Não, todo ano é a mesma coisa, todo ano. Quando não dá muito, dá pouco. E dessa vez já deu, já esse ano já foi duas vezes. Duas vezes sem necessidade, porque eu não vejo necessidade disso, não. Não. No rádio, hoje mesmo na televisão, eu escutei que no canal 2, que tinha no canal 9, que fizeram ramificação para dentro do rio. Certo? Não só está o canal da gente, não, gente. Tem um monte de canal entrando dentro desse rio. Por isso que a gente não está secando. Essa hora não era para estar aqui na igreja aperreando o pastor, não. Era para a gente estar deitada na cama da gente. Aí eu queria estar fazendo essa live hoje, né, Detone? Do estúdio, brincando, lendo o chat. Eu imagino que tem muita coisa aí no chat e a gente não pode ler. Marlene, mas a luta continua, né? A gente vai vencer. Vamos, eu tenho fé em Deus, eu vou ficar boa, certo? Dessas tremedeiras, dessas coisas, pra gente cair em campo, pra eu brigar, pra o prefeito, o governador saber o que é briga, que ele não sabe brigar não, ele só sabe brigar quando a neguinha chega. Aí ele sabe o que é briga, né? Aí ele vai abrir o rio. Não é difícil não, resolve isso fácil. Pois é, com briga, pobre só consegue coisa com briga. Diga aí, irmã Maria, quer falar também? Boa noite, gente. Eu sou a irmã Maria, daqui da Batista de Coqueiral. Estou assustada porque as duas cheias que eu vi agora, eu nunca tinha visto uma cheia. Mas tem uma coisa, né? Os nossos governos não ligam para a gente quando é tempo de eleição. O povo também contribui botando lixo. Não sabe aguardar o seu lixo, esperar o carro do lixo chegar. Mas o problema não é só esse, o problema é a pessoa todos se reunir e todos ter amor uns aos outros, porque a Igreja Batista de Coqueiral é uma mãe para esses povos todos. Mas as outras igrejas, algumas contribuem, algumas que tricam. Então, vocês que podem ajudar, contribuem ajudando aqui a nossa igreja, porque é muita gente que precisa e é muita boca para comer. Então, que vocês que estão me ouvindo, se puder trazer doação, roupa, calçado, comida, que Deus que abençoe a vida de vocês, a gente agradece. Boa noite, muito obrigado. Obrigado, irmã Maria. Quem agradece sou eu. Não, mas ela falou. Vocês querem falar alguma coisa? Quer falar, Bebeto? Manda um cheiro pro povo em casa. Em casa, bem. Já tá aí porque, já, bem, bem. Um beijo, amanhã. Vai dormir bem hoje, Bebeto? Vou. Tá certo. Isso aí. Deus blinda as crianças, né? Quer falar, Jéssicas? Eita, posso falar com a senhora? A senhora tá com 95 anos, né? Vou completar agora no fim do mês, dia 31. Como é o nome da senhora? Elizabeth Quirino do Nascimento. Esse povo que se chama Elizabeth vive, né, Bá? Olha o segredo aí, bota o nome de Elizabeth na sua filha, porque tem a rainha Elizabeth que já tem 140, tem Dona Elizabeth aqui que tem 95. Ô, Dona Elizabeth, a senhora chegou aqui no barco e sorrindo. Quando a senhora chegou, eu fiquei muito, muito surpreso, porque a senhora chegou rindo, né, brincando. Deu trabalho para sair do barco, mas a senhora estava feliz. Muito obrigado por isso, viu? Então, eu moro aqui mesmo nessa rua. É, aqui. Justamente, a minha sobrinha ficou em casa, ficou lá. Aí eu disse, é melhor a senhora ir. Eu digo, eu vou. Aí eu arrumei tudo e trouxe. Tá guardada, viu?
Fique tranquila, se Deus quiser, amanhã vai para casa. Mas hoje a gente já... Tá secando. Hoje a gente arranjou um cantinho bom para a senhora, viu? Na verdade, não tá secando, gente. Eu disse a ela que tá secando, porque desde quando ela chegou, que ela pergunta, e a chuva passou? E a chuva passou? E a chuva passou, mas demora muito a secar. Aqui é um local de dormida, né? Porque a gente precisou colocar colchões aqui embaixo. E algumas pessoas têm dificuldade de locomoção, né? E lá em cima tem outros quartos também. Quero... Vamos mostrar, né, Toninho? Joia, a gente vai subir para mostrar a você também. Para você ter uma noção, né, de como é. Mas se a internet ficar ruim, a gente desce. E aí, meninas? Querem aparecer na televisão? Ai, ai, vamos ver aqui. Aqui já tem um canto. Pronto, aqui é um dos quartos, né? Aqui a gente coloca preferência famílias. Tem muitas famílias com crianças. Tenoia, tu tá em qual Wi-Fi aí? Na biblioteca? É, né? Então não é bom a gente se distanciar muito, não. Vamos começar a terminar essa live, então? Como é que tá aí? Tá, vamos lá para a biblioteca que a gente termina num ambiente mais tranquilo para a gente orar e conversar um pouco com o povo de casa. Lá em cima tem refeitório, quem conhece as instalações da nossa igreja sabe, né? E é onde eles comem, os outros quartos onde eles... E aí, galerinha? Beleza? Beleza! Bora aparecer na televisão? Bora! Quem quer falar aí? Quer não? Então, bota a máscara que eu vou fazer pergunta. Cadê sua máscara, cara? Bota aí, vá. O que é que vocês estão fazendo aqui? Peraí. Eu tô vendo a desenhar aqui. E tá legal ficar aqui? Tá bom ficar aqui? Tá. O que é que vocês gostaram do dia de hoje? Melhor, muito melhor. E o que é que houve aqui que você gostou? Diz aí. As comidas. A comida tava boa? As coisas. Muito bom. Tomaram banho? Ah, muito bem. A manga caiu dali, tio. Olha a benção aqui. Mostra ali. A manga caiu aqui, ó. Olha, a manga caiu. A benção de Deus cai do céu, né, não? Aham. Oi. Vocês vão pra onde, hein? Aí vai pra ali. Cuidado que tá sem energia aqui. Ah, não, já chegou a energia. Cuidado, viu? Aqui a gente tem um ponto de... Eita, estão pegando as manguinhas aí, né? Muito bem. Muito bem. Aqui, gente, tem um ponto de... Não sei se a luz vai ajudar, mas tem um ponto de entrega de roupas. E os cachorros, né? Os cachorros ficam aqui. Por quê? Porque as pessoas têm seus animais. Então, aqui hoje a gente está com 3 cachorros e 5 gatos. Então, a gente separou esse local aqui para os cachorros. Eles estão amarrados. Alguém quer falar aqui? Quer não? Ah, está fechado aqui. Que pena. O Wi-Fi está bom aqui, né, Toninho? Toninho, meu amigo, quer dizer alguma coisa para o seu povo? Só que eu tô com saudade. Tô com saudade de vocês e segunda-feira, domingo a gente tá junto, se Deus quiser. Se Deus quiser, se a chuva deixar. Deixa eu... Amanhã, se... Eu espero que tenha programa amanhã. Ah, gente, a gente tem que rir, viu? Como a irmã Maria falou, você pode ajudar, tá certo? Ajude, por favor, a gente precisa muito de ajuda. Você coloca aqui na descrição desta live, a gente tem... Não, vai colocar ainda, né, na descrição dessa live. Se você quiser doar roupa, dinheiro para comida, você acrescenta 1 centavo, tá certo? Acrescenta 1 centavo mais. Vamos terminar aqui. Toninho, tu não mostrou minhas pernas não, né? Mostrou? Mostrei agora. Ah, Jeová. Aproveita e mostra as imagens lá para o pessoal ver também. As imagens lá atrás, ó. Ai, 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 gente, a gente vai orar agora concluindo, tá certo? Nós temos muito trabalho aqui, mas a gente não quis deixar você sem a live. Obrigado pela sua participação. Depois compartilha isso, é importante. Ô, Catiane, obrigado, Cati, por estar ajudando aí a limpar. Deus te abençoe. Quer falar, Cati? Sei que você é desenrolada, gosta de falar.
Ai, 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 tem muita gente aqui falando. Tô aqui agora vendo o... Não vou ler não, viu? Vocês me perdoem. Mas eu vou ler depois amanhã. Alguém tá lembrando aqui que caiu uma barreira, né? Tem algumas coisas difíceis acontecendo. A gente ri, né? Eu acho que é porque é da nossa natureza. A natureza do pobre, né? A natureza do pobre é transformar o limão na limonada, transformar a desgraça em graça. E Deus cuida desse povo. Desse povo. Esse povo pobre, né? Não só do povo pobre, empobrecido, digo, mas também de quem acode a esse povo, de quem dá ajuda. Hoje eu perguntava no programa Hora de Esperançar se Detone já tinha visto o rosto de Cristo, né? E ele disse, já muitas vezes, né? Basta olhar para uma pessoa que está precisando que a gente vê o rosto de Cristo. E aí, Carlos, tudo beleza, meu irmão? Como é que tá? Firme e forte? Seu irmão hoje quase que morre, não foi? Eu também. O choque, quem levou? Foi ele ou foi você? Foi eu. Ah, eu pensei que você era Carlos, mas tu é o... Di... O outro foi a Valeta, que ia levando ele, puxando. E você foi o choque? Foi. Ainda bem que o povo tava lá na hora, não foi? Foi. Me puxaram os meninos. Eu tô dizendo que Deus botou vocês na... Tu tava lá, Daniel? Foi tu que puxou, não foi? Eita, Deus. Escapou. Nasceu hoje, hein, meu amigo? Tá bom. Vou terminar aqui com o nosso povo. Como eu vinha dizendo, né? Então a gente ri, a gente brinca. Porque é da nossa natureza. Pega uma máscara lá pra tu, viu? Bota aí, porque... Pegue lá, pegue lá. Tem um aqui. Zerinha, no plástico. Bota ela aí. Me dê o plástico, não bota o plástico. Não sei como eu agradecer. Bota a máscara pra você falar. Bota a máscara que você vai falar. Mas o senhor é uma bênção de Deus. Deus tem muitos anjos, né? Bota essa bicha aí, pra gente não pegar a Covid. Já basta cheia. E quanto mais o Covid, né? E a gente que é feio fica mais bonito de máscara, né? Não. Deus dê a bênção ao senhor. Senhor veio da graça do senhor. E Deus deu o dom pro senhor, tá vendo? Agora eu vou fazer uma pergunta ao senhor. Você tá com, entre aspas, né? O Sinaldo? Sim. O Sinaldo? Sim. Quantas vezes o Sinaldo... Ele veio hoje e tá ajudando, né? Mas deixa eu terminar isso aqui, porque isso aqui tá ao vivo. Depois a gente conversa. Mas pode ficar aqui também. Mas é, Moles. Se cada igreja cuidasse, seria bom demais. Mas vamos agradecer. Teve uma sopinha hoje, um cuscuzinho e tem um canto pra gente dormir, né? Não, porque eu cheguei já tarde. Foi, mas não jantou não? Jantei. Ah, então tá certo. Deixa eu concluir aqui, como eu vinha dizendo, para liberar o pessoal de casa. Então, Deus te abençoe, ore por nós, a gente tá sofrendo aqui, sofrendo mesmo. Detone tá aqui fazendo essa filmagem, mas tá moído, eu tô com dó, tá cansado. Não tem nem noção de quantas pessoas tirou hoje de casa, né? Marlene pesa, né, Detone? Detone foi quem pegou Marlene é muito pesada. Eu quero orar agora, tá bom? E dar uma boa noite a você. Pai querido, obrigado pelo dia e pela luta do dia. Mas eu peço que o Senhor nos dê uma noite de paz. A gente precisa descansar. Eu peço também que o Senhor retenha a chuva. Manda para o local que não causa dano. Porque a gente precisa que essa água baixe, para que as pessoas voltem para casa, para o descanso do seu lar, para o aconchego do seu lar, mesmo sendo simples, mesmo sendo pobre, mesmo alagando, ninguém quer sair de casa. Obrigado por essa igreja, eu quero orar agora ao Senhor com muita gratidão por estes homens e mulheres que são membros da Igreja Batista em Coqueiral, que me surpreendem. Mesmo que eu já seja o pastor dela há quase 20 anos, eu me surpreendo com tanto amor,
dedicação, abnegação, zelo. Obrigado por todo mundo que ajuda. Louvo ao Senhor por tudo. O Senhor deve ser louvado por tudo. Eu oro ao Senhor em nome de Jesus. Amém. Opa, peraí, então vamos terminar não. Peraí, ó, aqui. Isso aqui é o quê? Doação da Panvibel. É o quê? Doação? Doação da Panvibel. Ela doou sopa e pão. Ah, muita sopa, né? Ai, graças a Deus. Ainda tem mais lá para buscar. Então, mais uma razão para a gente terminar a live, porque a gente precisa juntar o povo. Isso aí é o quê, Moisés? Ah, eu vou querer um pedaço depois. Muito bem. Tá bom. Tchau, boa noite, um cheiro. E, por favor, eu peço, ora por esse povo, ora por esse bairro, ora por Cavaleiro, ora por Recife, ora por nós, tá certo? Não vá dormir sem antes interceder por nós. A gente está com a noite completamente incerta. A gente não sabe como será essa noite. Então, ora por nós. Faça isso que você já está dando uma ajuda significante. Cheiro grande. Deus te abençoe muito.